Tá vendo? Tá vendo? Já chegou acrescentando, É tá vendo? metafórico, né? É tudo metafórico. Todo mundo pode usar a cabeça Agora eu vou ficar da minha usando, rola. então. Pode usar a cabeça da minha rola, pode usar. Tá. Ué, Viu? ué. Ué. A Ká também usa a cabeça do meu peru, ela não fala A assim, jura? cabeça da rola do Liminha. Ué, Linha, tá gerando usando a Aquele cabeça da tua passarinho rola? lá, mano. Sim, exatamente. Rolinha? É, pode Aí é usar. E você rolinha. tem uma rolinha?